virada, bora virada! Bora, bora virada! Ganha a bola! Dá para você! Vai, Miranda! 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 Vai, Miranda!
Oi!
Tempo, caralho.
Vamos, vamos, vamos. Aguenta, Rafa. Bora, Rafa.
Sei, manda lá, volta! Fica! No ar! Anda! Segunda! Bora, joga! Pega a bola, Miguel! Vamos lá! Prepara a bola no ar, prepara! Bora, pega a bola, anda! Miguel Nunes! Miguel, no chão. Bora, joga. Bora, volta ao jogo. Tá cheio, roda. Anda. Faz a três, bora, anda. Já vai embora. Vai embora, Ramos. Agora chega, Rams, pega a bola, anda. Bora. Pega ali, tá ali ao pé do banco, anda. Bora! Boa bola, Gabo! Vai ter. Bora, bola andar! Segunda! Miguel, foi no chão! Segunda bola! Miguel, forte para a segunda bola! Vai,
em cima do guarda-redes.
Bora, põe lá, Miguel. Põe lá, Miguel. Anda, põe lá, vem. Bora mais à frente, Miguel. Miguel, tem que andar mais, cara. Miranda, Miranda, mais perto. Vai lá, Miranda. Miguel, vai subir na bola. Vai, Miranda, tá bem, Miranda, tá bem. Thank you.
Eu posso entrar o jogador? Posso, bom jogo. João, veste outra cor, traz de preto. É isso, obrigado. Sim, porque é um colete. Também não, então veste um colete. Olha, não toma ele! Olha, não toma ele! Olha, não toma ele!
pôr a equipa contrária a ganhar, bola na próxima jogada. Ganha no meio, malta! Ganha no ar, ganha no ar! Thank you.
Vai, vai embora, vai embora. Ando mirando, ando mirando, ando mirando. Cochejado, cochejado. Cochejado, atenção, atenção. Já foi. Cabe, Dani, enfrenta ali.
Já. Tira daí! Não! Pra cá! Olha a barata! Olha só, bora! Ganha, ganha, Tita! Vai, Jorge! Vai, Jorge!
Segura o barato, segura! Barato, estás contigo, caralho! Pega a bola, Miranda! Manel!
com a primeira bola! Bora, puta! Ira! Bola, está lá, balão! Já está pronto? Está a parar agora. Meio! Pode vir aqui mais ou menos que é, está chegando. Anda, destra! Anda! Cada Barbosa! Ok? Bora lá, Rodo. Bora lá. Tipa. Thank you.
Olha, você, olha. Vai, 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 vai. Thank you.
Vigo! Vigo! Malte! Rafa, stop! Rafa, stop! Stop, stop, see! Fica, Barbosa! Vai! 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 Vai!